E aí, meu camarada, minha camarada, como é que você tá? Quem tá falando aqui é TH pra mais um vídeo do Rimas Elaboradas. E, meu, é o seguinte, você já viu uma pessoa não perdoar, velho? Não perdoar, a pessoa que, mano, não tá afim. É, nem todo mundo libera perdão, ainda mais nas batalhas de rima. Mas eu vou te dar um conselho, se você brigou com seu irmão, brigou com a sua mãe, brigou com seu namorado, com a sua namorada, perdoa, velho. Melhor coisa que você faz no seu coração. Tem MC que não perdoa, não. E a gente separou pra vocês esse conteúdo, os MCs que não perdoaram na batalha. Quer receber um salve? Deixa o seu nome aqui no comentário e você pode receber um salve no final do vídeo. Mais uma, mano, olha só, esse vai entender. Eu não usei decorada, mano, você começou atacando. O que que eu posso fazer? Tá ligado? Eu faço rima aqui que já convém. Olha só, faço o freestyle e você sai frustrado. Sabe por que você tá reclamando, mano? Porque dessa vez você não pode reclamar do jurado. Eu posso reclamar de quem eu quiser, reclamação é minha. Eu posso fazer a hora que eu quiser. Eu reclamo do jurado, eu reclamo da minha tia, da minha mãe, do meu vizinho, do meu cunhado, da minha mulher. Cheirinho de revanche, vamos ver se cê consegue pensar. Cê sentiu o aroma da revanche? Vamos ver como é que é, eu espero. Sentir o cheirinho de revanche. Eu senti o cheiro de um 2-0. Você falou que tá ligado que você se fudeu. Você quer cantar de galo, mas não esquece que foi o meu trio que venceu. E você fala demais, meu mano, sabe que eu sou cabuloso. Pode gritar, é legal que você ganhou um round, mas o dinheiro tá aqui no meu bolso. Vamos, passamos assim. Hoje cê não vai ter que reclamar. Compra o jurado pra passar de mim. Demorou, eu vou te batendo e eu tô na pista. Batindo em você e no cantinho o Dudu perdeu. Não deixe pro capixabo que é com paulista. Que é com paulista, meu mano? Sabe que nós em brasa. Deixa pro capixabo que é com paulista. Quanto nacional São Paulo tem na casa? Quantos nacional São Paulo tem? Tem um, porque o futuro eu já vi. Realmente não tem nacional, mas quantos Prado você viu por aí? Agora eu vou acabar contigo agora. Você ficou falando muito mais. Cê tá ligado que você vai triste embora. Eu não falei porra nenhuma no Espírito Santo. Não fica metendo rima louca. Sujeito homem tem que assumir o que faz. Então cê já é sujeito homem e não põe palavra na minha boca. Começando o primeiro verso, cê disse que ia me amassar, que cê ia vir em pá, mas eu te coloquei no seu lugar como vice. Sabe por que, seu vacilão? Eu vou te falar que cê vai fazendo acontecer. Fez a carinha, vai meter marrinha. Quem bateu no Prado foi o Nel. Nunca vai ser você. Nunca vai ser você. Atividade. Todos meus amigos vai passar nessa batalha. Todo mundo odeia o Cristo, sistema de parceiragem. Só pra você entender, por isso que agora eu falo. Antigamente cê sabe que era o Zuluzão. E hoje em dia você vai valer todas as penas. E eu que vou ter que voltar com a traca do busão. Todos os MC vão passar nessa batalha. Não vão passar batido nem rimando na batida. Todos vocês três vão passar pela batalha. Vão passar pela plateia em direção à saída. Fechou? Rima pra um, rima pra dois, e se quiser também rima pra três. Ou se não quiser ir lá pra saída, se esconde embaixo da mesa do DJ. Aí, 3, 2, 1, só uma pergunta que agora eu te faço, e você vai ter que entender seu proceder. Você acha que os meus manos vão se esconder? Tipo de tretinha, no caso, porque é você? Acho que não, sabe por quê? Porque com certeza esse é o desapego. Olha para a cara do Kiko, chama a dona Florinda. Porque eu tô vendo esse menino até com medo! Ei! Tá ligado? Vou te falar uma fita. Sinceramente, cê vai se fuder, seu barriga. Veio cobrar o aluguel. Hoje é dia de cobrança e quem deve vai morrer. Tá ligado, Felipe Boladão? No caso eu posso parecer o Kiko, mas não sou o Chaves e ando Chavão. Você acha que você anda Chavão? Com certeza é o que te proponho. Eu nunca te vi o seu barriga na minha vida, mas hoje você vai tomar uma barrigada do Iolo. Pega a visão, cai, cuzão. Hoje você se fudeu, achou que ia ganhar essa batalha do Zulu? Sinceramente, acho que tu perdeu. Barrigada, tá ligado, meu truta, mas sinceramente, você toma um pau. Esse jogo não é The King of Fight, vem de barrigada que eu sou o Rugal.
isso é regra cultural, é funk como antigamente. Eu vi que já passou o tempo e cê não melhorou ser dente. O bagulho é sério, 6 anos se passou. Cê não procura um dentista nem o doutor. Cê tá falando do meu dente, não reclama. Se balança muito a sua orelha, vai matar o nego drama. Eu tava sem graça, cê tá ligado que eu te mato nessa praça. Sem perder as tia, tua cara pra dentro da jabulane vazia. Cê tá de sacanagem, isso é da estação. Se liga meu parceiro, tá ligado tranquilão. Tá ligado meu irmão, vou fazer na improvisação. E claro que eu não vou entrar na gastação. A tranquilidade, essa também é minha habilidade. Eu mostro que eu posso te matar na sua modalidade. Quer falar da minha orelha, mas não perde foco. Se tu morder, então já sinta no rio, tem que remoto. Você não é bom, eu tô na gastação na Saratoga. Aproveita que tá calor, rapá. Começa a balançar essa orelha pra fazer dentar. Você quer me gastar, meu mano tá ligado. Furou a bola porque tem vidro no gramado. Se liga no papo colado que eu chego fazendo no improvisado. Ei, puta que pariu. Esse é o cracudo de São Gonçalo e Avenida Brasil. Cala a boca, arrombado. Por causa desse gramado, o PSG foi eliminado. Que é minúsculo. A humildade você tá chapando. Cê disse de hype, só que você tá chapando. Aí, hype é o caralho, eu arrombado. Quando isso pagar minhas contas, cê me chama de hypado. Aí, aê, cê disse de que bebê na improvisação é o Thiago Abravanel, fugiu da competição. Mas você fraude, nunca provou que é underground. Hoje a gente vai ganhar um round, você e Maria. Perde e depois chuta um balde. Vem assim, eu te quebrando, pô. É tipo pode, fala de BBB. Sai mais envergonha do que a Jode. Aí, só rimas em ruas, não de atrizes. Fiquei hypado e tô aqui, não esqueci das minhas raízes. Rima do ano passado, a da Jade, já deu. Eu tô fazendo rap, a rima é rara. Milionário de conteúdo com Juliette na cara. Juliette na cara, mas isso que é verdade. Milionário em conteúdo, mas pobre na humildade. Cê não fez rima de verdade antes que aconteça. Variado chute balde, quebra ele na sua cabeça. Não venha se comparar com o Centrão. Porque aqui eu tô vendo gente de todos os cantos, gente que sonha. Eles estão aqui por causa do rap. Você tá aqui só pra passar vergonha. Eu não tô aqui pra passar vergonha. Agora eu acompanho. Como que isso é vergonha? Se isso aqui também é meu sonho. Cê não entendeu? Que agora eu me sinto aqui no Olimpo. Aqui sabe, meu mano, nós tá no centro sujo, mas o dinheiro é limpo. Demorou, tá ligado que eu já sou verdadeiro. Até pra citar uma coisa justa, o cara que é boy não quer citar o dinheiro. Tá tranquilo, vou te explicar, sem maldade, de improvisação. Se é o dinheiro que te move, cê vai morrer e não vai pro seu caixão. Agora vai ser o seguinte, eu tô aqui. Você tá ligado, meu mano, que agora eu vou chegando e vou te matando porque eu sou MC. Você falou que eu sou paizão, isso na frente de toda a plateia. Você nem conhece minha caminhada, se você não provar, você tá nas ideias. Ligado que o bagulho é louco, nós tá no ringue, nós podia tá em um tatame. Se você acha que sete quebradas, cê vai tomar a cabeçada do Zidane. Se você tá se mexendo com o plano, peço que você nunca se engane. Pela plateia, vai me botar nas ideias, logo os filhos da Violante. Demorou. Aí, eu não sou o filho da Deolane não. Esse cara aqui tá de piada. Eu sou filho da dona Ana que tá ali vendo um filho com a rapaziada. Mas esse cara aqui tá pelado. As imagens dele não é de quebrada. É Deolane, esquece. A cara do quadro tá estourada. A cara do quadro tá estourada. E a do Apolo também, porque ele é vacilão. Minha estourada e você é corajosão. Você não vai arrumar nada. Eu retrocesso, sua coragem é excesso. Te mudo com o problema maior do que você pensava. Ah, entendi. Esse cara
aqui tá achando que é MC. Toda hora quer desmerecer minha coragem. Eu não tô entendendo o que você fala aqui. Sabe por que, mano, hoje eu já vou te matar. E vou te mostrar que hip hop é o meu trabalho. Vai com calma, Estácio. O que é covarde tem covarde no nome, mas é corajoso pra caralho. Não, demorou, mas cê tá ligado que eu faço free. E o Apolo tem o nome de Deus no sol, mas não é Deus de nada que eu já vi. Eu vou te bater, não tá ligado que o bagulho é muito louco. Não tô desmerecendo sua coragem. Eu tô te atacando, na meta que acaba com você. Se quer cair, vai pra uma casa de massagem. Eu não quero mais. Olha que eu honro aqui meu pulmão, mas você até falou que você não tinha coração. Até você pagou de pai, eu entendi aqui, irmão. Mas tá tudo bem, a fé de Daniel tá aqui. Eu tô na cova com os leões, mas nenhum pode me atingir. Demorou, só que esse que é o problema. Sem maldade você fica aqui nesse dilema. A meta não é te atingir, é acabar com o sistema. Vermes e leões vivem no mesmo ecossistema. Freestyle 3, 2, 1. Mas eu vim da selva de pedra, cê tem que respeitar. Porque nessa selva eu sou o leão de Judá. Parceiro, pique planeta dos macacos, César em missão de paz. O gorila saiu da jaula e libertou seus animais. Eu vi vários em pegar o pé e se ferrar na periferia. Onde o leão de Judá vira hiena de judaria. Tá entendendo, truta? Escuta, cria. Até porque nós que faz o papo periferia. Olha só que eu mando na concentração. Pra cê entender, olha só que essa é minha missão. Eu vou rir igual hiena, derramo meu suor. Até porque quem ri por último sempre vai rir melhor. Ei, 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 A gente vai pegar e vai mandar um salve aqui logo, ó, na nossa lista dos salves aqui, porque é isso, todo dia tem vídeo aqui e as pessoas colam pra quê? Só pra ver a rima. Por isso que o primeiro salve de hoje aqui é pro Rafael Lima, ô louco, tamo aqui junto todo dia com você. Depois dele, o salve vai direto pro Felipe de MG. Ah não, a gente tá falando aqui, ó, de um salve que mostra o quanto que todo dia a gente ganha. O salve não é nem pra uma pessoa só, tão falando pra eu mandar um salve pra Espanha. Eita, tem gente outro país vendo a parada, então obrigado na jornada, porque isso aqui é mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Satisfação, até o próximo vídeo, é nóis.